E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Luiz. E no vídeo de hoje a gente vai resolver uma questão do Enem PPL de 2009, que fala pra gente o seguinte. Na era do telefone celular, ainda é possível se comunicar com um sistema bem simples, mais arcaico e talvez mais divertido, o telefone com copos de plástico e barbante. A onda sonora produzida pelo menino faz vibrar o fundo de um copo plástico em um movimento de vai e vem imperceptível, mas que cria uma perturbação ao longo do barbante esticado. O barbante, por sua vez, conduz o som até outro copo. Essa perturbação faz vibrar o fundo do segundo copo plástico e a energia veiculada pelo barbante pode, assim, ser restituída sob a forma de uma onda sonora perceptível. Assim, se a menina colocar o ouvido próximo ao outro copo, ela poderá escutar a voz do menino de forma mais nítida. Com relação ao assunto tratado no texto e na figura, conclui-se o quê? Vamos analisar as opções e vamos ver qual é a opção correta. Na letra A, fala o seguinte. A antena de um telefone celular exerce a mesma função do barbante que une dois copos de plástico. Então, um celular, para se comunicar com o outro, ele até consegue. Ele consegue enviar ondas eletromagnéticas para outro celular numa boa. E não precisa estar colado, ok? Isso acontece também através de Bluetooth, por exemplo. A antena do celular ou a antena localizada em alguma região para distribuir sinal, ela serve para aumentar o alcance telefônico, ok? E não para ligar dois corpos exclusivamente. E então, por esse motivo, a gente pode excluir a letra A. Como que funciona o telefone? Como que eu falo com uma pessoa e outra pessoa me escuta pelo telefone? O telefone ele envia um sinal que chega até a antena e tem aqui toda uma criptografia e algumas coisas mais complexas que não vem ao caso, mas essa antena ela emite o sinal de volta para o outro telefone, ok? Ela serve para aumentar o alcance entre dois aparelhos eletrônicos e não para conectar eles diretamente, beleza? A letra A, então, está descartada. A letra B fala o seguinte. O telefone celular utiliza o mesmo princípio do telefone de copos plásticos e barbante para transmitir o som. Na verdade, o que é transmitido pelo telefone são sinais através de ondas eletromagnéticas e não um som propriamente dito. Ok? Então, também já está errado por aí a letra B. Beleza? Vamos analisar a letra C. As ondas do telefone com copos de plástico e barbante são ondas eletromagnéticas. Gente, as ondas do copinho aqui são ondas mecânicas, são ondas sonoras. Toda onda sonora é uma onda mecânica, então a letra C está errada. A letra D fala o seguinte, o segredo para o telefone com copos de plástico e barbante funcionar está no barbante, que une dois fundos dos copos e conduz ondas mecânicas de um copo para o outro. Exatamente. A onda mecânica sai do ar, bate no copo, o copo vibra, e aí essa vibração passa pelo fio e depois vibra o fundinho do copo, que depois vibra um pouquinho do ar, e essa onda é restituída em som novamente. O enunciado até explica isso. Então, o gabarito é a letra D, essa opção está correta. A letra E fala o seguinte, a voz é um sinal complexo constituído de ondas sonoras de mesma frequência. Na verdade, não. Para cada pessoa, a gente tem uma frequência diferente. Tem pessoas que têm frequências maiores, né, voz mais aguda, e tem pessoas que têm voz mais grave, né, com menor frequência. Então, a letra E já está errada por aí. Ela continua falando, por esse motivo, o receptor pode ouvir o emissor através da onda se propagando no fio de telefone com copos de plástico. Essa última opção está meio sem sentido. Ela não justifica muita coisa, nem explica nada, então a letra E também está incorreta.
Gabarito, letra D, vou ficando por aqui. Desejo uma ótima semana, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau!